Uma outra coisa que foi dessa semana também muito importante foi o Mais Médicos, né? Que foi muito anunciado com os detalhes todos do programa, já chegaram mais de 5 mil. O Mais Médicos também, de certa maneira, uma certa libertação para muita gente, né? Você poder ter um médico próximo na tua cidade que te atenda, que era algo que existia, que funcionava, que tiraram e agora está voltando. Eu acho que é fundamental para uma família, né? Saber que vai ter um acesso, Olha, né? até o final do ano, nós vamos colocar mais 28 mil médicos. Isso é uma coisa para atender 96 milhões de pessoas. O que é importante é que esses médicos não vão ficar na Avenida Paulista, não vão ficar na Avenida Copacabana, na Avenida Boa Viagem, não vão ficar em nenhuma avenida importante. Eles vão para a periferia e para a cidade do interior, para aquela cidade mais longínqua, aonde ninguém quer ir. Esses médicos vão. Por isso que é importante a gente valorizar, porque as pessoas que se dispõem aí, essas pessoas vão ter que ser remuneradas, vão ter que ser reconhecidas pelo governo, e a gente precisa valorizar muito essa gente, porque essa gente, sabe, vai para a cidade que às vezes, sabe, não pega nem bem uma antena de televisão. Vai para uma cidade que muitas vezes não tem sequer um restaurante para ele jantar. Às vezes ele tem que se separar da família para poder ir para um lugar desse. Então, é uma revolução que a gente está fazendo na saúde. Eu quero dar os parabéns à nossa ministra e todo o pessoal da saúde, porque ela conseguiu fazer, sabe, o edital, a maioria de brasileiros, Que a ótimo. maioria de brasileiros, o que é extremamente importante, e isso eu acho que vai melhorar a qualidade da saúde. Depois eu tenho que fazer uma outra coisa, que é cuidar dos especialistas. Nós precisamos fazer um convênio com todos os especialistas para que uma pessoa, quando vai ao médico, que ele detecta que você tem uma especialidade, um ortopedista, um oftalmologista, um dermatologista, qualquer coisa, sabe? Você possa ir por conta do SUS. Para isso, a gente vai ter que arrecadar um pouco mais de recurso para o SUS, porque o SUS virou uma coisa muito respeitada depois da pandemia. Quando todo mundo pensava que o mundo ia acabar, apareceu o SUS e fez uma revolução de coragem, de competência, sabe, no tratamento do povo brasileiro. Se não fosse o SUS, teria morrido muito mais gente. Eu sou eternamente grato ao pessoal que trabalha no SUS pela qualidade. E essa gente toda vai contribuir com essa política do Mais Médicos, que vai ser uma coisa extraordinária para o nosso povo. O senhor se lembra o antes do SUS? Quando o senhor era jovem, quando o senhor era menino, o que era ir um médico? A dificuldade que eram muito menos hospitais, muito mais dificuldade para um pobre ter com acesso ao médico? Era muito difícil, ou seja, muita gente morria sem conseguir chegar ao médico. Às vezes você era no médico, ele dava uma receita, você morria sem poder comprar o um remédio. E muitas vezes ainda hoje a pessoa morre sem conseguir chegar no especialista. Você vai no médico, ele fala, você tem um problema no coração, procura um cardiologista. Aí você vai marcar 9 meses. O coração Já não foi. espera 9 meses, ou seja, então essas coisas nós vamos ter que aperfeiçoar. As coisas melhoraram muito. A criação do SUS na Constituição de 88 foi uma revolução. É uma coisa que você tem que dizer para o povo todo santo dia. Não tem nenhum país do mundo com mais de 100 milhões de habitantes que tenha um sistema único de saúde como o SUS. Ele não é perfeito porque ele tem que atender todo mundo. Mas ele atende mais do que qualquer outro país do mundo. Ou seja, nos Estados Unidos, vá procurar o médico para você ver quanto você tem que pagar. Você já morou lá, você Muito sabe, tem que caro. pagar. Aqui não, aqui você entra no UPA, você entra no pronto-socorro, ninguém pergunta se você é rico, se você é pobre, se você é empresário, se é trabalhador. Você vai ser tratado. E ainda recebe muitas vezes o remédio de graça. Eu tenho 18 É vacinas de isso, você tem graça. um monte de coisa. Agora o Farmácia Popular vai ter uma série de remédios gratuitos para o povo. Tem poucos lugares do mundo que faz como o Brasil faz. Então o que nós precisamos é aperfeiçoar esse sistema que é extraordinário e que é, sabe, motivo de orgulho do nosso Brasil.